Olá, meu nome é Jean Carlos Rodrigo Souza, sou aluno da Universidade Federal de Rondônia, sou aluno orientado pelo professor Ariel Adorno e, a convite do professor Thiago, eu fui até Sobral a apresentar um banner na área de ensino de astronomia, que é um projeto que a gente vem desenvolvendo aqui na universidade, e também tive a honra de ajudar o professor Thiago em um curso e também. Eu tive a honra de participar desse evento grandioso de âmbito nacional. E quero agradecer ao professor Nunes, né, apesar das dificuldades, e ter mantido sua energia em todo o evento para poder organizar. E obrigado a todos que foi ao evento e fez ele ser tão grandioso. Obrigado.